O impossível não nasce fora. Ele nasce quando alguém decide não aceitar o limite imposto. Tudo que hoje parece inalcançável já foi conquistado por alguém que simplesmente... Ele não desistiu! E agora é a sua vez. Vamos! Vai doer, você vai tremer, você vai ter medo. Mas irá existir uma voz, a sua voz dizendo: eu posso, eu quero, eu consigo. E a sua vitória será materializada, porque você nasceu para vencer.